vamos nós de novo dentro de uma bagunça de códigos defeituosos. Dessa vez o portal está sobre você, algumas centenas de metros. Ok, como antes, nada de enrolar. Memórias não terminadas são perigosas demais. Você precisa encontrar uma saída. Vou te guiar o melhor possível. Lá está a sua saída. Corra! Ah.
te alarmar, mas o portal é altamente estável. Droga, sumiu. Continue em frente. Podemos reabri-lo. Acho que agora vai. Você vai ter que pular. Chamaste? Senhor Dorian, temos uma tarefa para ti. Mais trabalho pesado, eu imagino. Dois assassinos mestres estão mortos, um pelas tuas mãos em defesa de um templário. Considera-te com sorte por teres de enfrentar essa punição. E, Germain? Não é mais tua preocupação. Ontem à noite, a Comuna de Paris declarou-se em insurreição aberta contra o rei. Enquanto conversamos, 20 mil revolucionários estão sitiando as Tuileries. Até a Guarda Nacional está no limite. Alguns deles se uniram aos revolucionários. Ao que parece, a França está dividida. E isso não nos agrada? O povo está lutando pelo que lhe é devido. Liberdade, igualdade. Se estivéssemos em uma balança simples que precisa ser reequilibrada, tu estarias correto. Mas a verdade é mais complicada. Ao colocar os assuntos de Mirabeau em ordem, deparamos-nos com certas correspondências de natureza real. Mirabeau estava em contato com o rei? E ele foi muito menos discreto do que deveria. Se as cópias dessas cartas ao rei forem publicadas, os templários estariam em posição de expor e eliminar os nossos agentes na França. E eu preciso entrar e recuperá-las antes? E rápido. A guarda suíça está em desvantagem. Eles devem ser derrotados antes do cair da noite. Não vai ser o primeiro palácio que eu invadi. Preparar! Apontar! Fogo! Bom trabalho! Voltai aos postos! Vida longa, revolução! Vida longa, revolução! Francamente, a qualidade da retórica entre manifestantes sanguinolentos esses dias. Yeah.